Muita gente investe no Nubank como uma alternativa melhor à poupança e, de fato, rende melhor mesmo. Enquanto a poupança só rende cerca de 7% ao ano, hoje o Nubank está rendendo, só deixando o dinheiro na conta, sem fazer nada, cerca de 13% ao ano. Descontando o imposto de renda, ainda dá mais de 10% ao ano, 5% em 6 meses. Isso é um excelente rendimento se a gente considerar que esse dinheiro só vai estar parado ali na conta. Mas deixa eu falar para você que eu tive um ganho de quase 9% em 6 meses. Isso dá um ganho de quase 18% em um ano, muito mais que o Nubank. Em outro investimento, eu consegui um rendimento de mais de 5% em apenas 2 meses. E sabe onde eu consegui isso? No Tesouro Direto, o investimento mais seguro do Brasil. Quer saber como eu consegui esses rendimentos tão elevados em tão pouco tempo no investimento mais seguro do Brasil? Então não saia daí e fica comigo até o final desse vídeo, que eu vou explicar como você também pode conseguir rendimentos iguais a esses e até maiores. E se é a primeira vez que você está chegando no canal, seja muito bem-vindo. Eu sou Daniel Medeiros e esse é o Pra Lá Que Eu Vou, um canal que fala de investimentos de maneira simples para que você aprenda a investir mesmo com pouco dinheiro. E sabe o que foi que eu descobri? A gente recebe mais de 200 mil visitas únicas todos os meses. Somente 40% das pessoas estão inscritas no canal. Então, se você é uma dessas pessoas que assiste o canal frequentemente e ainda não está inscrito, faça isso agora, porque isso ajuda o canal a crescer e também ajuda você a receber sempre informações e investir cada vez melhor. Então não esqueça, não vá embora antes de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho também para ficar sabendo sempre que um novo vídeo for lançado. Bom, lá no Tesouro Direto hoje você encontra 3 tipos de investimentos. Nós temos o Tesouro Selic, o Tesouro Pré-Fixado e também o Tesouro IPCA+. Logo, a gente vai ter mais uma opção que é o Tesouro Renda Mais, porém ele ainda só vai estar disponível no final desse mês. Mas se você quiser saber como funciona esse novo título do Tesouro, o Tesouro Renda Mais, você pode conferir nesse vídeo aqui. Mas falemos dos 3 que estão disponíveis hoje. O Tesouro Selic é aquele investimento que recomendamos para sua reserva de emergência. Aquele dinheiro que rende sempre de acordo com a Selic e você pode resgatar a qualquer momento. E seu dinheiro não vai diminuir. Você vai ter sempre o seu valor aumentando diariamente e ele rende praticamente igual ao Nubank, que a gente já mencionou no início do vídeo. Já os demais investimentos, que são o Tesouro Prefixado e o Tesouro IPCA+, funcionam diferente do Tesouro Selic. Quando você contrata um investimento pré-fixado ou IPCA+, você contrata uma taxa. Hoje, por exemplo, o Tesouro Pré-Fixado 2029 está sendo ofertado a taxa de 13,27%. Essa vai ser a rentabilidade que você vai ter lá no final do investimento, lá em 2029. A mesma coisa acontece com os títulos IPCA+. Por exemplo, a gente tem o Tesouro IPCA+, 2029, que está rendendo agora IPCA mais 6,13%. Se você investir nesse título do Tesouro, lá no vencimento você vai ter esse rendimento do IPCA+, 6,13%. Isso não varia. Porém, a taxa oferecida pelo Tesouro, essa taxa sim, varia diariamente. Então, se você entrar hoje no site do Tesouro, nós vamos ver essas taxas. Já amanhã, essas taxas podem estar diferentes, maiores ou menores. Quando elas estão maiores, significa que o título está rendendo mais, é mais valioso. Já se a taxa cai, está rendendo menos. Então, se você compra um título a uma taxa e depois de 1 mês, 2 meses, essa taxa cai, significa que seu título vale mais e, por isso, seu ganho fica maior. E foi por isso que eu consegui ganhos de mais de 8% em tão pouco tempo. E sabe como é o nome desse efeito? Marcação a mercado. Mas você deve ficar atento, pois assim como as taxas caem, fazendo com que seu título renda mais, elas também podem subir. E assim, seu título passa a render menos, podendo até ficar no prejuízo. Mas calma, não precisa ficar desesperado. Você só perde dinheiro se vender, se fizer o resgate do seu investimento antes do vencimento. Caso você o segure até o fim, receberá exatamente o rendimento sobre o que você investiu. Então, o ideal é que você invista sempre nas máximas, ou seja, nas melhores rentabilidades. E como é que a gente sabe se está nas máximas ou não? Basta a gente ir no site do Tesouro Direto. E agora a gente está aqui, vamos para a tela do computador
E as opções que estão sendo oferecidas agora, por exemplo, o IPCA está com IPCA mais 6,51%. Será que essa taxa é boa? É uma taxa alta? Está na máxima histórica? A gente vem aqui embaixo, a gente vê aqui na página do Tesouro Direto todas as opções disponíveis. IPCA, prefixado. Os prefixados também estão quase acima dos 13%, já foi maior que isso, mas já estão valores elevados, mas esse aqui que está chamando a atenção é o Tesouro IPCA 2045, que está com a rentabilidade de IPCA mais 6,51%. Se a gente descer aqui, a gente consegue ver as taxas históricas desses títulos. E vamos pegar aqui exatamente esse de 2045, vamos investir no Tesouro IPCA 2045. Tesouro IPCA 2045. Tesouro IPCA 2045, perceba, a gente está com a taxa de 6,51. Nesse gráfico aqui do último mês, a maior taxa que tivemos foi IPCA mais 6,44. Se a gente for num horizonte maior, as maiores taxas foram 6,27, 6,26. Então, de fato, a gente está no recorde histórico, nas maiores taxas do último ano. Essa é a maior taxa. Se a gente conseguir olhar de todos os anos, ainda assim, as maiores não chegavam a 6%. Nós estamos com 6,51%. Está realmente um bom momento para você fazer investimento no Tesouro Direto, se você quiser garantir um ganho turbinado com a marcação a mercado. E uma coisa que você nota aqui eu tenho o gráfico das taxas. O gráfico do preço do título, quando a taxa sobe, você viu que as taxas estão subindo, o preço do título cai. Por isso que você compra mais barato agora e quando você vende que a taxa cai, o preço do título sobe. Então, se as taxas caírem para 5%, por exemplo, esse preço vai ficar mais caro e é por isso que você ganha um preço maior do que aquele que você comprou. É assim que funciona a marcação a mercado. E aqui no site do Tesouro Direto, a gente tem também a calculadora que a gente consegue simular qual seria o ganho que a gente teria com a marcação a mercado. Aqui, ó, a gente vem em títulos, calculadora, e vamos simular esse 2045, supondo que a gente compre agora nessa maior taxa. Vai subir mais, Daniel? Pode ser que sim. Estão surgindo muitas notícias que o mercado fica um pouco preocupado com relação a essa moeda comum com a Argentina, que a Argentina não está numa situação muito boa, então será que vai ser bacana essa moeda comum? Outra situação também, que Lula ontem elogiou a situação econômica da Argentina. A Argentina encerrou o ano 2022 com uma inflação de quase 100%, pobreza de mais de 40%. Como que eu posso dizer que um país desse, como é que o meu presidente vai dizer que o outro país está numa boa situação econômica? O que será do nosso país daqui para frente? Então o mercado fica preocupado e por isso as taxas sobem e abrem oportunidades para que a gente consiga fazer boas compras e vender no futuro com uma boa marcação a mercado. Então vamos simular esse título aqui de 2045. Vamos supor que a gente vai comprar agora, ele está 6,51. 2045, a gente compra a taxa de... Vamos investir hoje, dia 24 de janeiro de 2023. O vencimento dele, eu não mexo que ele vai vencer somente lá em 2045, mas eu não preciso esperar até lá. Se eu quiser vender antecipadamente, eu posso ter um ganho com a marcação a mercado, que é isso que a gente vai ver aqui. Então vamos supor que a gente vai investir R$5.000. A taxa de hoje, 6,51, foi a taxa que a gente contratou. Taxa de administração, mais uma vez eu sempre falo, taxa de administração é cobrada por alguns bancos, mas a maioria hoje em dia não cobra essa taxa de administração, taxa zero. Então, sempre busque saber se o seu banco cobra ou não a taxa de administração. Se cobrar, não invista nesse banco. Prefira algum banco ou corretora que seja taxa zero. E a taxa da inflação, como a gente está vendo, a gente pode até ver no Boletim Focus, no último ano a gente encerrou em torno de 5%, a previsão para o final de 2023 está subindo, mas já está aqui em quase 5,5%, já para 2024 é um pouco menor. Mesma coisa para a Selic deve encerrar o ano, segundo previsão hoje, de 2,5%, e para o ano que vem ficaria um pouco mais baixo, 9,5%. Então vamos colocar essa taxa aqui de 5%, que é a previsão, uma média mais ou menos desses dois anos, e vamos fazer a simulação avançada, porque aqui eu consigo dizer se eu resgatar antecipadamente. Então a gente está investindo no dia 24 de janeiro, se eu fizer o resgate no dia 24 de janeiro, só que de 2024, não 2023, 2024. 24 de janeiro de 2024. E vamos supor que essa taxa
que hoje está em 6,5%. Mas como a gente viu lá pelo gráfico, sempre esteve abaixo de 5%, 5,5%. Então vamos supor que em um ano a gente teve uma redução de 1% nessa taxa. Daqui a um ano vai estar a 5,51. Qual seria o meu ganho se eu vendesse esse meu título antecipadamente? Perceba, rentabilidade bruta de 36,98% ao ano. A gente está contratando, se eu somar o IPCA, que está a 5%, mais a taxa que eu contratei de 6,5%, então seria uma rentabilidade, de fato, de 11%. Mas pelo fato de eu estar vendendo antecipadamente com uma nova taxa menor do que aquela que eu comprei, eu vou conseguir uma rentabilidade bruta de quase 40%. Descontando o imposto, eu teria uma rentabilidade líquida de 30%, já descontando o imposto de renda. Rentabilidade líquida de 30%. A rentabilidade real seria de somente 11%. Mas eu consegui, como eu vendi antecipadamente, 30% de ganho. E agora vamos simular como a gente faz para contratar. É muito simples para você fazer a compra. Eu vou entrar aqui no Banco Inter, que é onde eu já faço algumas compras no Tesouro Direto. Você pode escolher qualquer banco, qualquer corretora, lembrando que escolha aquele que tem isenção, ou seja, que não cobra taxa de administração. Então aqui no Banco Inter a gente vem aqui em investir e escolhe a opção do investimento no Tesouro Direto. A gente vem aqui invista no Tesouro e a gente vai escolher, por exemplo, essa opção de 2045 IPCA mais 2045, que está o rendimento de IPCA mais 6,51%. O valor mínimo que você pode investir é de R$39,54, como ele está mostrando aqui, mas você pode colocar o valor R$39,54 ou vai clicando no mais e escolhe o valor exato que você quer investir. Basta clicar em investir, digitar a sua senha e está investido. É simples assim. E para vender, Daniel, como é que eu faço para fazer essa venda antecipada? Do mesmo jeito, eu tenho algumas opções aqui já no Tesouro Direto. Então a gente vem aqui na minha carteira, a gente vai na carteira e vai lá na opção de Tesouro Direto. Ali no Tesouro Direto você consegue fazer a venda do investimento que você quiser. Então vem aqui resgatar, diz o valor que você quer resgatar. Ele também tem um valor mínimo para resgate. Você diz qual é o valor que você quer resgatar. E basta clicar em resgatar e está feito. Depois de, se você fizer o resgate, ele mostra aqui, o resgate tem que ser feito das 9h30 até as 18 horas. Se o resgate for feito nesse horário, você pode receber ainda no mesmo dia, depois desse horário, somente no próximo dia útil que você recebe o seu investimento. Na verdade, ele está falando aqui é D+1, então você solicita hoje, no dia seguinte você recebe o dinheiro. E é assim que funciona a marcação a mercado e é simples assim que você faz os seus investimentos. E agora me diz aí se você já investe no Tesouro Direto. Tá com ganho ou prejuízo? E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o like, inscreva-se no canal, ative o sininho e nos vemos no próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.